Sua proteção de Deus, em nome do povo de Parnamirim, declaro aberta a sessão, convido a vereadora Ana Michele para a segunda secretaria e convido o vereador Jeová para fazer a leitura bíblica. Tu que habitas sob a proteção do Altíssimo, que moras à sombra do Onipotente, dize ao Senhor: sois meu refúgio e minha cidadela, meu Deus, em quem eu confio. É Ele quem te livrará do laço do caçador e da peste perniciosa. Salmo 90, versículos do 1 ao 3. Amém. Passamos à leitura da ata pela segunda secretária, Ana Michele. Senhor presidente, senhoras vereadoras, senhores vereadores, bom dia. Mais uma semana que Deus nos ilumine, nos abençoe, dando sabedoria e humildade, que é muito importante, né? Senhor presidente, leitura da ata da 63ª sessão ordinária do primeiro período legislativo, realizada aos 26 dias do mês de junho de 2019, às 10 horas, no plenário Dr. Mário Medeiros, o senhor presidente Irani Guedes de Medeiros, ladeado dos secretários, primeira secretária Vandilma Maria de Oliveira e do segundo interino Gustavo Negócio de Freitas, além dos demais edis, Abdentes Alustiano da Silva, Antônio Tiago Cartaz Ferreira, Carlos Alberto da Silva Tagino, Fativão Alves Moura de Paiva, Hamilton Rademar Pereira, Cátia Carvalho de Lima, Jeová Alves da Costa, Manuel Diniz, Paulo Barbosa Silva Júnior, Ralessa Cleidiano dos Santos. Ausentes os vereadores Alexandre Conceição Nunes da Silva, Ana Michele Fares Cabral, Ítalo de Brito de Siqueira, Rogério Santiago, com a sua falta justificada, a vereadora Raimunda Nilda Silva Cruz. Senhor presidente, sob a proteção de Deus, em nome do povo de Parnamirim, deu aberta a sessão ordinária, convidando o vereador Jeová Alves da Costa para fazer a leitura bíblica, lida no capítulo 21 do livro de Salmos. A ata da 52ª sessão ordinária do primeiro período legislativo do ano de 2019 foi lida e aprovada por todos os presentes. O expediente do dia constou de moção de pesar, número 019/2019, autor Poder Legislativo Municipal, vereadora Cátia Carvalho de Lima, indicações 683/2019 e 684/2019, de autoria do vereador Hamilton Rademar Pereira, indicações números 699/700/2019, de autoria da vereadora Ralícia Cleidiano Freire dos Santos, indicação 669/2019, de autoria da vereadora Vandilma Maria de Oliveira, indicação 682/2019, de autoria da vereadora Fativan Alves de Moura Paiva, ofício 182/2019, de autoria do Poder Executivo Municipal. A vereadora Vandilma Maria de Oliveira, primeira secretária, fez a verificação do coro e posteriormente informou ao presidente que o expediente foi lido. Presidente Irani Guedes saudou todos os presentes, registrou a presença de Deni, Marinho e Chechel no plenário. Em seguida, informou que foram inscritas duas vereadoras para uso da tribuna. Convidou a vereadora Maria Vânia de Oliveira para ocupar a tribuna. Mesmo iniciou seu pronunciamento saudando todos os presentes e afirmou o seguinte: bom dia a cada um e a todos, senhor presidente. Eu uso a tribuna nesta manhã para tratar de dois assuntos. O primeiro sobre a nossa indicação de hoje, que trata de um clamor, de um anseio, uma solicitação mais justa para os professores do nosso município. Nossa solicitação hoje trata-se do desejo do pagamento das letras relativas à qualificação profissional dos professores outrora congelada. Então, que seja de fato acertado o pagamento, aí nossa solicitação prende-se ao fato do termo de ajustamento de gestão outrora firmado entre o município e o Tribunal de Contas do Estado, publicado em Diário Oficial. Então, nada mais do que justo que receba suas vantagens nos seus contra-cheques no final do mês. Essa solicitação que a classe me fez, acho que deveria ter certeza absoluta que estará feita pela gestão municipal. Até porque, pelo plano de cargos, carreiras e remunerações do magistério, tratam de uma forma muito peculiar, muito particular, ser implantada automaticamente. Então, ela de fato foi de acordo
Então, ela de fato foi um acordo feito, inclusive, do próprio sindicato para com o município. Prosseguindo, a vereadora Vandilma fez agradecimento ao setor da imprensa pela divulgação da matéria de realização da audiência pública sobre a bandeira do município. Esclareceu que a nossa bandeira é uma representatividade do município, foi observado pelo ex-professor Cláudio Gomes. Algumas falhas na nossa bandeira e relatou a importância de repassar às próximas gerações o real sentido da nossa bandeira. Convidou a todos para participar da audiência pública que será realizada logo às 14 horas no plenário. Vereadora Vandilma encerrou seu pronunciamento, relembrando a importância da participação do cidadão que queira colaborar e que queira sugerir sobre a bandeira do município. Foi convidada para ocupar a tribuna a vereadora Cátia Carvalho de Lima, a mesma iniciou seu pronunciamento parabenizando a vereadora Vandilma Oliveira pelo seu pronunciamento, informou o seguinte: quero dizer que o Executivo já determinou a Secretaria de Planejamento, o secretário Giovanni Júnior e também a Procuradoria para fazer estudos e atualizações do plano de cargos de educação. E a sua indicação vem bem na hora, oportuna, e Vossa Excelência faz a indicação e também parabenizo pela questão da audiência pública. À tarde terei um compromisso médico e não poderei participar. Prosseguindo, a vereadora Cátia Cavalho esclareceu o seguinte: trouxe o que prometeu a vereadora Fativan, as informações que a mesma pediu a respeito da diretoria do CCPA, dona Gerlane Alves. Em seguida, a vereadora Cátia fez a leitura do currículo da senhora Gerlane, enfermeira, especialista em oncologia, preceptora pelo Hospital Sírio-Libanês em São Paulo, trabalha no município há 12 anos, atuou na maternidade Divino Amor, atenção básica, também na Secretaria Municipal de Saúde durante 12 anos, como responsável técnico por diversos programas do Ministério da Saúde. Implantou a caderneta de saúde da pessoa idosa na linha do cuidado do paciente de sobrepeso e obesidade campanhas de diversos programas do Ministério da Saúde do Rio Grande do Norte. A vereadora Cátia Carvalho de Lima encerrou seu pronunciamento relembrando que a vereadora Fativan, sobre questionamentos da diretora do CCPA, informou que a mesma está à disposição e acredito que a sua visita terá esclarecimento e que a Vossa Excelência, que não consegue não satisfazer as informações, dê a oportunidade de uma vasta gama de busca de soluções de que é para a senhora entender se é legal ou não, para eu passar para você desde que agradeço neste momento e agradeço a oportunidade. O presidente Irani Guedes Medeiros passou para a ordem do dia, colocando em única discussão e única votação as seguintes redações finais. Redação final número 036/2019, oriunda do projeto de lei 024/2019, autor Poder Legislativo Municipal, vereador Rogério César Santiago, e redação final 037/2019, oriunda do projeto de lei 039/2019, autor Poder Executivo Municipal. Em seguida, foram aprovadas por todos os presentes. Continuando, foi colocado em única discussão e única votação a moção de pesar 016/2019, autor Poder Legislativo Municipal, vereadora Vandilma Maria de Oliveira. Em seguida, foi aprovada por unanimidade dos presentes. Não havendo mais nenhum vereador a ocupar a tribuna e mais nenhuma matéria a deliberar, o senhor presidente deu por encerrada a sessão ordinária, convocando outra para segunda-feira, em horário regimental. E para constar, eu, Gustavo Negócio de Freitas, segundo secretário, fez lavrar a presente ata, que após lida e aprovada, será assinada pelos membros da mesa diretora. Plenário, Dr. Mário Medeiros, 26 de junho de 2019. Irani Guedes Medeiros, presidente. Vandilma Maria de Oliveira, primeira secretária. Gustavo Negócio de Freitas, segundo secretário. Lida a ata, senhor presidente. Ata em discussão. Ata em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Ata aprovada. Passamos à leitura do expediente pela primeira secretária, Vandilma Oliveira. Bom dia a cada um e a todos. Fazendo a verificação do quórum, senhor presidente, presentes nesta sessão ordinária os vereadores Abidene Salustiano, Jeová Alves, Cátia Pires, Nilda Cruz, Fativan Alves, Gustavo Negócio, Ana Michele, presidente desta casa, Irani Guedes, Manuel Diniz e Vandilma Oliveira. O expediente do dia consta de projetos de leis, indicações, pareceres das comissões e correspondências.
Projeto de Lei número 075/2019. Regula no âmbito municipal a aplicação do artigo 55, inciso 7º e artigo 56, inciso 2º da Lei Federal 8.666/93, obrigando a utilização de seguro-garantia de execução de contratos públicos de obras e fornecimento de bens ou de serviços, denominando essa modalidade e aplicação da lei como seguro anticorrupção, saque da outras providências. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereador Ítalo de Brito Siqueira. Parecer ao projeto de lei número 079/2019. Reconhece de utilidade pública o Instituto Caminho e C. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereador Antônio Tiago Cartacho. Projeto de lei, acho que esse daqui não era parecer ao projeto de lei, era um projeto de lei número 079/2019, que reconhece de utilidade pública o Instituto Caminho e C. Autor, Poder Legislativo, vereador Tiago Cartacho. Projeto de lei número 083/2019. Dispõe sobre a criação do Dia Municipal da Juventude no âmbito do município de Parnamirim. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereador Tiago Cartacho. Olha, indicação de número 733/2019. Vandilma Oliveira, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo, Rosane Taveira, que una o esforço no sentido de criar uma farmácia veterinária popular no âmbito do município de Parnamirim. Indicação número 711/2019. Kátia Carvalho de Lima, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal a necessidade de se instalar um parque infantil no caminhódromo do município, localizado na Avenida Castor Vieira Regis, próximo à Câmara Municipal de Parnamirim. Indicação número 710/2019. Kátia Carvalho de Lima, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal que promova, por meio de convênios com setores privados do município de Parnamirim, que disponham de piscinas, equipamentos de ginástica, pilates e outros, para que, junto à saúde do município, possam articular melhor a saúde do idoso e de outras populações menos favorecidas. Indicação número 744/2019. Raleça Freire dos Santos, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Obras Públicas, para que imponham esforços no sentido de que seja realizada a operação Tapa Buracos na rua Antônia Lima de Paiva, no bairro de Nova Esperança. Indicação número 757/2019. Raleça Freire dos Santos, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Obras Públicas e Saneamento, para que imponham esforços no sentido de que seja realizada a operação Tapa Buracos na rua Parque Camaquá, na Praça de Nova Esperança, no bairro de Nova Esperança. Indicação número 760/2019. Raimunda Nilda da Silva Cruz, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo, extensiva Secretaria de Saúde, o retorno da produção de alimentação para pacientes da maternidade do Divino Amor, seja feito dentro da própria cozinha da maternidade. Indicação número 767/2019. Tiago Cartacho, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo, extensivo
à Secretaria Municipal de Serviços Urbanos a instalação de lâmpadas de LED na rua Genésio Domingos de Oliveira, localizada no bairro de Nova Esperança. Indicação número 768-2019, Tiago Cartacho, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo, extensiva Secretaria de Defesa Social e Mobilidade Urbana, a solicitação de uma rotatória na Avenida Maria Lacerda, com a rua Sandoval Tavares Guerreiro, localizado no bairro de Nova Parnamirim. Indicação número 776-2019, Betinho da Mala, vereador com assento nesta casa, vem indicar ao chefe do Executivo, extensiva Secretaria de Serviços Urbanos, que disponham o serviço de instalação de uma pracinha na rua Arecas, com a Rua da Paz, no bairro de Bela, Parnamirim. Indicação número 777-2019, Betinho da Mala, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo, extensiva Secretaria de Serviços Urbanos, que o mesmo disponibilize um serviço de instalação de uma academia da melhor idade em um terreno de área verde na Rua das Arecas, com a Rua da Paz, no bairro de Bela, Parnamirim. Indicação número 778-2019, Vandilma Oliveira, vereadora com assento nesta Casa Legislativa, vem reiterar a indicação de número 1091-2017, de nossa autoria, o chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Educação e Cultura, o cumprimento da meta municipal número 18, em seu item 18.7 da Lei número 1.721 de 2015, o Plano Municipal de Educação, de modo a garantir a ampliação da licença maternidade para 6 meses. Indicação 779-2019. Irani Guedes, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Serviços Urbanos, a reiteração da indicação de número 1030-2018, na qual este vereador solicita substituição de lâmpadas tradicionais por lâmpadas de LED, na rua 24 de agosto, situado no bairro de Boa Esperança. Indicação número 780-2019. Irani Guedes, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria de Serviços Urbanos, a reiteração da indicação de número 1042-2018, na qual o vereador solicita a substituição das lâmpadas tradicionais por lâmpadas de LED, na rua 28 de outubro, situada no bairro de Boa Esperança. Indicação 781-2019. Rogério César Santiago, vereador com assento nesta Casa Legislativa, vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva à Secretaria de Saúde, que viabilizem esforços para realizar a ampliação total da Unidade Mista de Saúde Deputado Márcio Marinho, localizado em Pirangi, para tornar-se uma unidade de pronto atendimento, uma UPA. Indicação número 782-2019. Rogério César Santiago vem indicar ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Saúde, que viabilizem esforços para realizar a construção das unidades de saúde no bairro Coabinal e Parque de Exposição para um prédio próprio. Indicação número 785-2019. Fativan Alves Moura de Paiva vem reiterar a indicação de número 646-2018 da vereadora Nilda, ao chefe do Executivo Municipal, extensiva Secretaria de Assistência Social, a implantação de um centro de referência de assistência social, CRAS, no bairro de Nova Esperança. Parecer da Comissão de Constituição, Legislação e Redação Final da Câmara Municipal de Parnamirim. Ementa parecer ao projeto de lei complementar número 07-2019, que dá nova redação ao caput do artigo 23 da lei complementar número 100-2015 e dá outras providências. Autor, prefeito municipal, presidente e relatora, vereadora Ralessa Cleidilane Freire dos Santos.
Conclusão, a Comissão de Constituição, Legislação e Redação Final da Câmara Municipal de Parnamirim opina pela aprovação do projeto de lei complementar número 07/2019, que ora submete à análise jurídica dos ilustres e digníssimos pares. Parnamirim, 11 de julho de 2019. Raleça Freire dos Santos, presidente e relatora, concorda com o parecer Gustavo Negócio de Freitas e Tiago Cartacho, primeiro e segundo secretários, respectivamente. Parecer da Comissão de Constituição, Legislação e Redação Final da Câmara Municipal de Parnamirim. Ementa parecer ao projeto de lei complementar número 08/2019, que cria cargos na estrutura da Secretaria Municipal de Educação e Cultura de Parnamirim e determina outras providências. Autor, Poder Executivo Municipal, presidente e relatora, Raleça Cleidilane Freire dos Santos. Comissão de Constituição, Legislação e Redação Final da Câmara Municipal de Parnamirim opina pela aprovação do projeto de lei complementar número 08/2019, que submete à análise jurídica dos ilustres e digníssimos pares. Presidente e relatora, Raleça Freire dos Santos, consentimos com o parecer Gustavo Negócio de Freitas e Tiago Cartacho, primeiro e segundo secretário, respectivamente. Parecer da Comissão de Constituição, Redação, Legislação e Redação Final da Câmara de Parnamirim. Parecer ao projeto de lei complementar número 09/2019, que dispõe sobre a reestruturação do plano de cargos, carreiras e remuneração dos servidores efetivos da Câmara Municipal de Parnamirim e da outras providências. Autor, mesa diretora da Câmara Municipal de Parnamirim, presidente e relatora, vereadora Raleça Cleidilane Freire dos Santos. A comissão opina pela aprovação do projeto da lei complementar número 09, que submete à análise jurídica dos ilustres e digníssimos pares. Presidente e relatora Raleça Freire concordam com o parecer Gustavo Negócio de Freitas e Tiago Cartacho, primeiro e segundo secretário, respectivamente. Parecer da Comissão de Constituição, Legislação e Redação Final, ementa ao parecer ao projeto de lei complementar número 02, que dispõe sobre a reorganização da estrutura administrativa e dos gabinetes dos vereadores da Câmara Municipal de Parnamirim e da outras providências. Autor, mesa diretora da Câmara Municipal, presidente e relatora, vereadora Raleça Cleidilane Freire dos Santos. A comissão supramencionada opina pela aprovação do projeto de lei número 010/2019, que ora submete à análise jurídica dos ilustres e digníssimos pares. Presidente e relatora Raleça Freire concordaram com o parecer Gustavo Negócio e Tiago Cartacho, primeiro e segundo secretário, respectivamente. Parecer da Comissão Permanente de Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira ao projeto de lei complementar número 09/2019. A comissão supramencionada opina pela aprovação do projeto, haja visto sua consonância com o ordenamento jurídico brasileiro. Parnamirim, 12 de julho de 2019, Cátia Carvalho de Lima, presidente relatora, e concordaram com o parecer Raleça Cleidilane Freire dos Santos e Rogério César Santiago, primeiro e segundo secretário, respectivamente. Parecer da Comissão Permanente de Finanças, Orçamento e Fiscalização Financeira ao projeto de lei complementar número 010/2019. A comissão supramencionada opina pela aprovação do projeto de lei, haja visto sua consonância com o ordenamento jurídico brasileiro. Parnamirim, 12 de julho de 2019. Cátia Carvalho de Lima, vereadora, presidente e relatora, concordaram com o parecer Raleça Freire dos Santos e Rogério César Santiago, primeiro e segundo secretário, respectivamente. Parecer da Comissão Permanente de Saúde, Educação e Assistência Social ao projeto de lei complementar número 08/2019, a ementa cria cargos na estrutura da Secretaria Municipal de Educação e Cultura de Parnamirim e determina outras providências. Autor, Poder Executivo Municipal, relatora, vereadora Vandilma Maria de Oliveira. A comissão supramencionada
vota pela aprovação do presente projeto, haja visto sua consonância com o ordenamento jurídico brasileiro. Presidente e relatora Vandilma Oliveira, concorda com o parecer, Ana Michele de Farias Cabral. Ofício número 417/2019, Parnamirim, 4 de julho de 2019. Ao senhor Irani Guedes de Medeiros, presidente da Câmara Municipal de Parnamirim. Assunto: indicações 203/2019, 221, 244 e a 245, todas de 2019. Senhor presidente, em atenção ao ofício 076, encaminho respostas às referidas indicações que trata dos exames de endoscopia no município de Parnamirim, conforme documento emitido pela Central de Regulação de Consultas e Exames em anexo. Elizabeth Carrasco, secretária de Saúde. Em resposta ao ofício, informamos que, apesar do momento de não possuirmos aparelho de endoscopia no município de Parnamirim, os exames estão sendo autorizados através do concurso público intermunicipal do Rio Grande do Norte, conforme segue em anexo, Parnamirim, 29 de maio de 2019. Diogo Rodrigues da Silva, diretor da Central de Marcação de Exames e Consultas. Senhor presidente, quero registrar no plenário, né, a presença do vereador Pastor Alex, a presença do vereador Tiago Cartacho e acho que Gustavo Negócio. E quero dizer que o expediente foi devidamente lido, senhor presidente. Bom dia a todos e a todas. Hoje nós temos duas sessões. Essa primeira sessão não tem vereador inscrito para fazer uso da tribuna, então vamos à ordem do dia. Antes de ir à ordem do dia, eu só gostaria de frisar sobre o evento que aconteceu aqui quarta, quinta e sexta, né, o mutirão do consumidor aqui na Câmara Municipal de Parnamirim, e dizer que foi um sucesso o mutirão. O ano passado, em dezembro, esse mesmo mutirão teve, em média, de 650 atendimentos, e este mutirão, ele passou dos 1.000 atendimentos. Então, quero aqui agradecer aos servidores do PROCON Câmara, do PROCON Estadual, que vieram comparecer, e aos servidores aqui da Câmara também, que foram solicitados de gabinete de vereadores, da administração, para dar o suporte para a quantidade de pessoas que tinha, porque na quinta-feira foi atendido 400 e tantas pessoas, e também na sexta-feira 400 e poucas pessoas. Ainda não dava para o pessoal do PROCON só dar vencimento e atender aquele pessoal todo. Então aqui agradeço aos servidores que se doaram ao mutirão, e que realmente foi um muito bom mutirão, e que pela procura que está sendo, já estamos fazendo um contato com o PROCON estadual para que em dezembro a gente faça mais um mutirão, porque realmente, cara, está tendo uma aceitação muito grande por parte da população, porque já é resolvido tudo no próprio mutirão, né? Não é um processo que é feito para depois ver. E isso resolve no dia, né, Michelle? Então, é muito bom o PROCON, inclusive, no grupo dos presidentes das câmaras, né, do Estado, da FECAM. Muitas câmaras, né, tá ligando, querendo saber como funciona, como é que é essa parceria do PROCON Câmara com o PROCON estadual, né? E hoje o PROCON Câmara de Parnamirim, ele é o segundo PROCON do estado do Rio Grande do Norte. Nós só perdemos para o PROCON estadual em atendimento e também em resolução. Bom dia, registrando também em plenário a vereadora Alessa. Vamos à ordem do dia. Em única discussão, em única votação. Redação final 038. O livro do projeto de lei 133 dispõe sobre a isenção de taxa de inscrição para concurso. Vereador Ítalo. Em discussão, redação final. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão.
Aprovado. Eu vou direto nessa redação final, porque já aprovamos já em primeira e segunda votação, é só a redação final. Redação final 039-2019, oriundo do projeto de lei 032, que dispõe sobre parcelamento de débitos. Autor, para o vereador Ítalo. Em discussão, redação final. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Redação final 040-2019, do projeto de lei ordinário 027. Poder Legislativo Municipal, vereadora Vandilma. Em discussão, a redação final. Em votação. Aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Redação final 041-2019, do projeto ordinário 041-2019, Poder Legislativo Municipal, vereadora Raleça. Em discussão, a redação final. Em votação, aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Redação final 042-2019, do projeto de lei ordinário 059-2019. Autor, vereadora Fativan. Em discussão, redação final. Em votação, aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Redação final 043-2019. Oriundo do projeto de lei ordinário 071-2019. Autor, Poder Legislativo Municipal, vereador Tiago. Em discussão, a redação final. Em votação, aqueles que aprovam, permaneçam como estão. Aprovado. Como não tem nenhuma matéria deliberada, eu encerro esta sessão e convido outro para 10 minutos.